Eu te dou cobertura. Jogando Semtex! Eles me acertaram! Estamos na liderança. Ai, merda! Recarregando! Na cobertura! Perdeu! Tem inimigo por perto! Tô atrás de você! Olha, atira! Sim, carregando! Cuidado! Inimigo abatido! Tô na cobertura! Vante inimigo no ar! Plantando mina! Eu te dou cobertura! Sentinela, inimigo online! Granada de luz lançada! Armando mina. Claro, ainda não é a minha hora. Armando solar, mandando bomba anti-bunker. A gente está na liderança. Ai, merda! Jogando Semtex! Tô levando tiro! Tô atrás de você. Não, criança. Tô levando um tiro aqui. Atirador de helicóptero inimigo a caminho. Estão na metade. Vante nossa área.
online. Pode aliar na área. Na cobertura. Lançando mina. Simtex lançada! Ataque aéreo aliado chegando. Mina de dispersão aliada mobilizada. Jogando Semtex! Tem ameaças por aqui. Torre carregando! Combatente inimigo aqui! Matei um! Recarregando aqui! Nosso ataque de morteiro está a caminho. Semtex lançada! Tô atrás de você, portátil, mobilizado! Tô levando e recarregando aqui! Recarregando! Solicitando um voo de reconhecimento! Avante na estação. Jogando o Semtex! Eles precisaram! Hunter, missão concluída. Excelente!